Bom dia, bom dia. Hoje vou mostrar para vocês uma mamilária minha que nunca floriu e agora começou a sair flores. Como é bom essa estação, né, gente, da primavera. Como eu já tinha mostrado para vocês, meu equinópsis tinha essa florzinha, tá saindo outra ali, ó. Mas a mamilária que eu vou mostrar para vocês, eu já tô seguindo ela há um bom tempo para ver se ela me dá flores. Tem outra aqui que apodreceu e eu salvei as mudinhas e ela também tá me dando flores. Tem um outro aqui que tá cheio de florzinhas. E eu vou mostrar para vocês. Depois da poda que eu fiz nele, as florzinhas que tá saindo também nele. Esse aqui também vai me dar flores. Já mostrei ele também em um vídeo. A primavera chegou sorrindo aqui com várias flores. Esse aqui já me deu flores antes da poda. Mas nesse vaso aqui é a primeira vez. Depois da poda, olha, olha meu lindo exóticozinho aqui, olha, olhem como ele tá de flores. Quando abrir as flores, vou mostrar para vocês como é lindo, gente. Vai tá saindo a coroinha de flores em todas as mudas, olha aqui. Dá pra ver? Acho que dá. Aqui também tá saindo, ó. Bem no cotoquinho. Ó, os botãozinhos. Aqui que eu podei a cabeça. Podei a cabeça dela achando que ela tava apodrecendo. E aqui onde saiu essas mudinhas. Eu não tô vendo direito, não, porque é que tá só quente, ó. Mas acho que vocês estão vendo, né? Esses pontinhos rosa é tudo flores. Pensa essa perfeição quando tiver tudo aberto, gente. Olha que coisa mais linda de mãe. Vou nem falar o apelido dele, né? Quem gosta de falar o apelido dele é Maísa. Maísa, Luciana. Posso falar não aqui, porque é proibido falar esse horário, o nome dele, o apelido que ele tem. É lindo, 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 lindo. A cabeça dele tá aqui, ó, no meu mini deserto. A cabeça não saiu pontinho de flores ainda não, mas eu acho que vai sair. Se sair, eu mostro. Ó, essa daqui é a cabeça lá onde eu podei. Graças a Deus ela pegou, né? Do dia que eu podei, cresceu daqui pra cá, ó. Cresceu bastante. Eu acredito que ela também vai sair flores. Muito lindo, muito lindo, muito lindo. Agora eu vou mostrar para vocês a mamilária que nunca tinha florido aqui comigo e começou a florir. Olha. Olha se eu não fico doidinha com uma coisa dessa, gente. Tá apontando dois chifrezinhos aqui, ó. Comprei da mulher, ela falou que é amarela. Tô aqui aguardando. Hoje ela não abre. Quem sabe amanhã. Ó. Que chifre mais lindo. Deus abençoe que todas essas mudinhas floresçam. Tem outra aqui, outra colônia. Ó. Essa daqui tá agora que tá apontando ali, não dá para ver não, que tá bem pequenininha. Tá apontando florzinhas também. Como tá linda a minha colônia de mamilária, gente. Fica aqui no sol ardente do dia inteiro, de manhã até umas 4 horas da tarde. Essa eu já mostrei, continua florindo, ó. Essas são florzinhas amarelinhas também. Um amarelo puxando pro verde limão. Muito, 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 muito linda. Perfeição de mamilária essa.
Muito linda. Isso aqui demora pra... Tô doida pra ver a flor. Isso aqui é o que veio da Jô. Não sei que cor que é. Essa daqui eu não vejo a hora de me dar botões de flores também. Ó. Olha o espinho. Não vejo a hora dela florir. Oh, meu Deus, lá vem o Spike. O Spike parece que adivinha também. Quando eu tô gravando. Deve ser gato. Porque tá lá na frente e passa uns gatos ali. Mas tá tudo lindo. Esse aqui que eu replantei tá saindo duas mudinhas. É lerdo. Mas a atração de hoje é essa mamilária aqui. Olha esse. Olha o tanto de botãozinho que tá saindo desse equinópsis. É o da flor rosinha bebê, bem clarinho. Tem outra mamilária aqui que tá gordinha, ó. Que linda, é a mesma daquela. Meu gimnocalício tá com 5 flores. É o da flor rosa forte. Tem 5 flores, tá saindo mais 4 flores. Tá uma maravilha. Olha, olha o tamanho dessa mudinha aqui, ó. Menor do que a cabeça do meu dedo mindinho, ó. E olha o tanto de flor que tá saindo dela, ó. Ô, Jesus do céu, como é linda, miudinha, gente, saindo dela as florzinhas. Não dá pra ver nem a muda, só a flor que tá saindo dela. E tão pequenininha que é a mudinha, ó. Mas tem 4 flores. Gente de Deus, como é lindo, como é perfeito. Essa daqui vai me dar uma cápsula, porque não caiu. Olha, olha essa mudinha aqui, com flores. O celular não quer focar. Ó. Muitas flores em uma única mudinha. Não dá pra ver direito não, mas olha, pelo amor de Deus, fazer igual a Jô Batista. É um tamanho de uma pixilinga, a mudinha, mas tá com flor. Olha, ó meu dedo. Jesus amado, como é lindo. Esse bonitão se deu bem aqui, ó. Tá com mudinhas. É da flor amarela. Perfeição, perfeição. É uma perfeição de Deus essas coisas. Fica aqui, destinha, olhando isso. O peredento também tá vindo flores lindas. Tudo lindo, lindo. Então é isso aí, gente. Ah, deixa eu mostrar, peraí. Deixa eu mostrar outra mamilária que eu salvei. Da flor rosa. Ó. Vou ligar o barulho não, se for gente que chame. Ó. Flor rosa. Quando abre, eu já tenho vídeo dela também. É linda. Mas quando essa abrir, eu vou mostrar pra vocês também. Esse aqui ainda não tá crescendo as flores. Tá lindo, lindo, lindo. Mas essa mamilária eu também amo, amo de paixão. Quase perdi ela para as cochonilhas. Mas graças a Deus não perdi. Então fico por aqui com esse videozinho curtinho. Só para mostrar as minhas mamilárias. A minha primeira floração da minha mamilária. Olha isso, como os pelinhos tá branquinho. Os espinzinhos lindinhos. Se Deus quiser, ela vai me dar flores ainda esse ano. O rabo de raposa tá aqui lindo, tá gordo. Então é isso aí, gente. Olha outra aqui. Olha, só tem essa muda aqui. Vou mudar ela para um outro vaso. Essa aqui também é florzinhas rosa. Não perdi, salvei a bichinha. Oh, meu Deus do céu. Vou mudar para um outro substrato, que ela tá num barro aqui, coitada. Que acho que ela tá sem nem respirar a raiz.
Então é isso aí, gente. Diga o que você achou da minha mamilária. Se gostar, deixa o meu joinha. Compartilhe com quem gosta de cactos. Mostre meus espinhudos para todo o mundo, para que esparrame esse amor que eu tenho por eles. Olha, aí quando tiver as florzinhas aqui abertas, com certeza eu vou mostrar para vocês, tá bom? Diga aí o que você achou, deixe um lindo comentário sobre o vídeo. Eu vou amar. Demoro para responder às vezes, porque tá corrido, tá puxado, né? Mas eu respondo sim. Amo ver os comentários de cada um. Tá bom, meus seguidores? Se você não é inscrito, se inscreva. Não perca tempo, venha fazer parte do meu mundo espinhudo, se você gostar. Se não gostar e assistiu, já estou muito feliz também, porque a visualização é muito importante para mim, tá bom? Mas, se não for inscrito e tiver interesse de ajudar o canal, vou ficar muito grata. Deus abençoe você. Beijo, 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 beijo.